A experiência de estar aqui participando do 16º concurso de pequenos artistas de TAPS é uma surpresa muito gratificante para quem é artista, para quem se dedica a estudar artes, porque a gente vê no trabalho da juventude aqui de TAPS, das crianças, uma pureza muito grande na forma de ver o mundo, no uso dos materiais, na brincadeira de utilizar técnicas artísticas, que para um artista é sempre surpreendente, porque o que se busca na vida profissional é justamente ter esse olhar de criança na hora de fazer uma obra de arte. E a gente consegue perceber claramente isso avaliando e apreciando as obras de arte que estão aqui apresentadas. E quanto mais tenra a idade, mais interessante é essa impressão do quanto a arte faz parte da vida das pessoas e o quanto ela é reveladora sobre o cidadão, o sujeito e aquele autor que está ali, representando uma, seja através de uma criação livre, uma reprodução de uma obra já clássica e tradicional. E surpreende também o interesse dos jovens, daqueles que têm um pouco mais de idade, a partir dos 15, 16 anos, sobre as referências que são mais contemporâneas, mais modernas, que aparecem muito nessas obras, que é a referência da televisão, do cinema, da internet, dos videogames. Fica muito claro, isso muito evidente, como hoje o jovem sofre essa interferência e consegue mostrar isso através da manifestação artística. Então é sempre bom para o cidadão tapense vir aqui conhecer esses novos artistas, porque provavelmente eles vão dar continuidade a esse legado que a natureza de Tapes, a cidade, oferece, e que isso é transmitido de uma maneira muito bonita e que pode ser apreciada aqui na obra desses jovens talentos.